Oi, gente, a paz de Jesus esteja com vocês. Vamos iniciar mais um programa Diante da Fé, que vai ao ar de segunda a sexta-feira, nos horários das 6h15, 14h30 e às 20h30. A leitura de hoje está no Evangelho de Lucas 15, versículos 4 a 7. Para entrar em clima de oração, vamos ouvir o cântico Ovelha Perdida de Louvores do Reino. O bom pastor buscou-me já longe do redil e com ternura achou-me caído, triste vil. As chagas com amor pensou e ao lar nos braços me levou. Sim, Jesus amou-me, com amor buscou-me, Ele mesmo restaurou me a Deus, por seu sangue restaurou-me a Deus. Seguiu-me bem distante do seu lugar no céu e disse em voz amante: achei-te, tu és meu. Jamais senti tão grande amor como este do meu bom pastor. Sim, Jesus amou-me, com amor buscou-me, Ele mesmo restaurou-me a Deus, por seu sangue restaurou-me a Deus. Por Ele sou querido, que graça singular. Pois Ele foi ferido a fim de me salvar. Assim, ovelha dele sou e com o seu rebanho vou. Sim, Jesus amou-me, com amor buscou-me. Ele mesmo restaurou-me a Deus, por seu sangue restaurou-me a Deus. Prossigo alegre agora, Deus dá poder acabar e graça salvadora protege-me do mal. O bom pastor comigo está, meus passos ele guiará. Sim, Jesus amou-me, com amor buscou-me, Ele mesmo restaurou. Jesus amou-me, com amor buscou-me, Ele mesmo restaurou-me a Deus, por seu sangue restaurou-me a Deus. Gente, o cântico já diz tudo, né?
É, o Senhor é o bom pastor, aquele que não deixa a ovelha se perder. Toda vez que uma ovelha se perde, ele vai atrás. Então, assim diz a palavra do Senhor. Vamos pegar lá o nosso Evangelho de Lucas, de 15, de 4 a 7. Assim diz a palavra: Quem de vós que tendo 100 ovelhas e perdendo uma delas, não deixa as 99 no deserto e vai em busca da que se perdeu até encontrá-la? E depois de encontrá-la, a põe no ombro, cheio de júbilo, e voltando para casa, reúne os amigos e vizinhos, dizendo: Alegrai-vos comigo, achei a minha ovelha que se havia perdido. Digo-vos que assim haverá maior júbilo no céu, porque um só pecador que fizer penitência, do que por 99 justos que não necessitam de arrependimento. Jesus é o nosso bom pastor. Ele conhece a cada um de nós pelo nome. Somos suas ovelhas. Quando nos afastamos ou nunca o procuramos, ele cuida de nós mesmo assim. Não quer nos perder para o mundo, que nos oferece tristeza, dores, angústia e um grande vazio. Fomos criados para termos um convívio com Deus. Nossa vida sem Jesus não tem sentido. Jesus é esse bom pastor que não permite que nada nem ninguém roube nossa paz, alegria, amor, realizações, calma, equilíbrio, esperança e tantos outros sentimentos. Jesus me cerca e te cerca de cuidados porque nos ama. Não fuja de Jesus. Ele irá resgatá-lo, não permitirá que fique perdido. Você se perdeu? Deixa Jesus te encontrar. Abra o seu coração para o amor. Quer ser feliz? Jesus é a felicidade, não existe outro caminho. Jesus é o caminho que nos leva ao Pai, que nos leva à eternidade prometida. Deixe Jesus ser teu melhor amigo. Há sempre uma grande festa no céu quando alguém aceita Jesus. Volta para casa. Não importa o que você fez, se matou, se roubou, se prostituiu, se é um viciado ou se cometeu qualquer outro erro, Jesus esquece de tudo quando nos arrependemos. Para ele, começamos do zero, sem culpa e erros do passado, não acusa, não condena ninguém. Seu amor é tão grande que vê em nós algo que não enxergamos. Jesus tem o poder de restituir tudo que nos foi roubado pelo pecado. Esse bom pastor está aí contigo, comigo, em cada um de nós, mesmo que não o vemos. Creia, irmão, creia, irmã, ele está conosco sempre quando o buscamos. Ele se manifesta. Jesus nos ama muito, muito mesmo. Você é importante para Ele. Deixa Jesus te abraçar e te salvar. O nosso bom pastor está à nossa procura. Vamos dizer para Ele: Eis-me aqui, Senhor, quero ser seu. Ouça a voz do bom pastor, que grita seu nome. Jesus um dia me resgatou, estou caminhando com Ele. Hoje sou feliz e completa. Ele nos carrega em seus ombros e com muito amor nos leva de volta para casa, de onde nunca deveríamos ter fugido. A cada alma resgatada, uma grande festa Jesus faz. Salta de alegria e derrama suas bênçãos sobre essas pessoas. Jesus vai ao teu encontro, és precioso para Ele. Todos irão ouvir falar desse amor. Jesus não vai nos deixar perdidos, sem direção, nos coloca em seus ombros e nos carrega para juntos vivermos uma grande história de amor e vida. Vamos orar pedindo sua força? Vem, meu bom pastor, aquele que conhece a cada um pelo nome e não quer nos perder. Obrigado por vir ao nosso encontro. Queremos te servir e fazer a tua vontade. Nos ensina a ser bons filhos, obedientes ao teu chamado. Cura toda a ferida que temos, sara o nosso coração e nos dê o seu perdão. Tantos erros cometemos, Senhor, arrependidos e confiantes na tua misericórdia, que é sem fim, temos a certeza que estamos unidos a ti.
Amém. Muito obrigado pelo seu amor. Vamos encerrar com um lindo cântico. Ele te escolheu, de Gisele Nascimento. Jesus te conhece pelo nome. Ele te escolheu e não permitirá jamais te perder. Vem para Jesus. A paz e até o próximo programa. Não vai dizer que acabou, não vai entregar os pontos, não. Foi Deus quem te escolheu a dedo, irmão. Ele conhece a tua vida e o mais profundo sabe como tem se comportado diante dele. E quantas vezes vamos ter que entender que no deserto o gosto é bem melhor, que na prova conhecemos mais a fundo nosso Deus. Ele não é como um homem, não nos deixa só. No momento em que a gente mais precisa, ele se prontifica a ajudar. Te escolheu e eu te digo, te chamou, foi pelo nome. Você não é qualquer um pra Deus. Ele te escolheu, ele te identifica, porque filho a gente sabe, cada um conhece o seu. Ele te escolheu e vou além, você marcado e comprado. Valor é o sangue dele. Ele te escolheu, siga em frente, determine, nós temos um alvo. Agora o objetivo é Deus. Ele te escolheu. É na fraqueza que as coisas acontecem. Ele prova e fortalece os seus. Ele te escolheu. Então levante agora a tua voz. Olhe pro céu. De lá provém socorro pra você. Oh, oh, oh. Como o sangue que ele te Jesus.